seu nome? Não é Cadu, né? É Johnny Kid? Isso. Pode, pode tirar. Pode tirar. Vai se virar nos 30 também? Com certeza. Meia hora secando. Meia hora secando. Foto, bom, foto. Aí, pode. Tudo bem? Vai, pode falar. Olha só, eu sou o Jones, eu moro aqui em Trancoso. Esse trabalho meu é um trabalho histórico, a recordação aqui das praias de Trancoso. Um trabalho que... o interessante é ver fazendo a hora, uma lembrança que você está vendo fazendo a hora, uma recordação das praias de Trancoso. Eu sou o Jones, moro aqui em Trancoso já há 9 anos. Estou aí mostrando meu trabalho, né? Espero que vocês gostem. Ipuiuna, alô galera de Ipuiuna, um abraço para vocês aí, obrigado por estar assistindo nosso vídeo aí, hein? Valeu!